Olá, tudo bem com você? Aqui é a Fabiana da NaturArte e hoje eu vou te ensinar como fazer mini jardim suspenso. Já gostou da ideia? Então se você gostar do vídeo, deixa um curtir e também se inscreva no canal. Vamos lá então? Primeiro de tudo, eu vou fazer uma caminha com o musgo verde para ele aparecer no vidro. Se você não colocar antes, vai ser difícil de pôr depois. Então você vai fazer assim, ó. Aqui na parede, assim. E você já trava ele com as pedras. Pra ele não sair do lugar, ó. Eu quero que ele fique aparecendo, por isso eu tô colocando ele perto da parede do vidro. Vai ficar assim, tá? Pode usar esfagno também, mas eu prefiro esse que é um verdinho mais vivo. Mas pode, se você tiver esfagno ou não encontrar esse verde, pode ser o esfagno mesmo, tá? E agora o substrato. Pode ver que ele já vai se ajeitando aqui, tá vendo? Vira assim, pra ficar mais fácil pra você. Fez a caminha, agora nós vamos plantar. Vou escolher essa. Não esquece de plantar de verdade, não pode deixar a suculenta bamba lá dentro. Ou as raízes sem o contato do substrato, porque senão ela acaba não pegando os nutrientes do substrato e ela não vai ficar feliz aqui, ela vai acabar morrendo. Olha só, dá pra colocar mais uma pequena ali, mas eu vou escolher esse Toto San pra colocar na frente, que ele é rasteirinho, então você pega o chumacinho e coloca aqui. Tá vendo como as raízes são fininhas? Logo ela agarra ali no substrato. Então é só encostar aqui. Ele já pega. Vou deixar um pedacinho caindo. E aqui na frente nós vamos colocar areia. Areia de construção, às vezes, tem diferença na cor. Às vezes você encontra mais escura, mais clara. E percebe que aqui na frente eu tô respeitando o limite para não ficar caindo as coisas ali para fora. E além disso, eu vou colocar o chapéu de Napoleão aqui, que vai servir também como barreira. Olha, que legal que fica. Colorido. Não é difícil de fazer, rápido para fazer também, e já temos o nosso primeiro mini jardim. Vamos pro segundo. Deixar ele aqui. Esse eu vou fazer diferente, você pode soltar a tua criatividade. Vou colocar areia. Os pedriscos para dar uma segurada na areia. Eu já vi que ele tá fazendo a camadinha aqui do lado. Esse ficar diferente é isso que chama atenção, né? Não fica tudo igual. Se você tiver dificuldade, você pode usar um palito com uma rolha para você colocar e empurrar ali, olha. Tá?
Eu vou pôr agora o musgo para ele meio que fazer uma barreira para não misturar todo mundo aqui. Ele serve para segurar essa areia ali, ó. Vai vir um plastiquinho junto de tirar. Eu vou pôr essa baixinha aqui. Pode deixar ela caidinha assim mesmo, não tem problema. Aliás, ela caiu, né? Mas vamos segurar ela aqui. Agora eu venho com alguns pedriscos aqui na frente. Vou fazer a barreirinha com o pedrisquinho ao invés do chapéu de Napoleão. Você pode usar pedras coloridas se você preferir. Aqui eu estou só passando a direção para você. A finalização, a decoração, vai muito da sua criatividade, das suas preferências. Então, não se preocupa em querer fazer igual como está aqui. De repente você não encontra os mesmos materiais que eu usei. Não se preocupa, o legal é você se divertir. Não é verdade? Deixa eu ver como que tá. Por mais lá atrás um pouquinho. E se você plantar bem firminho, você pode virar esse mini jardim. Que a suculenta não vai cair. Tira a pedrinha que ficou e já temos o segundo mini jardim. Depois a gente dá uma limpadinha na planta, caso ela esteja com o substrato ou areia. Vamos para esse maior. Então esse aqui tem várias possibilidades, né? A gente consegue colocar mais plantas aqui. Eu vou fazer uma caminha de pedrisco também. Vou deixar mais para trás dessa vez. Substrato para suculentas precisa ser pedaçudo mesmo, mas nem tanto, né? Porque suculentas, elas precisam de um escoamento da água das regas bem rápido para não ficar encharcado, porque você sabe que suculentas não gostam de umidade. Então agora vamos plantar. Na hora de escolher as suculentas, escolheu sempre aquelas que você está vendo que estão firminhas, não estão com pontinhos pretos nas folhas, para que elas não venham doentes e durem pouco no seu terrário ou no seu mini jardim. Deixa eu virar aqui para poder ver, eu já volto para você aí, tá?
Não adianta comprar suculenta que já tá faltando folha, que aí algum problema ela já tem. E às vezes seu mini jardim quase não dura por conta disso. E você usou plantinhas que já estavam com meia vida. Aqui eu vou pôr também o toque o céu. Você pode usar alguma outra plantinha pendente também, se você quiser. Pode ser o colar de pérolas, pode ser os corações emaranhados. Por mais um chumacinho aqui. E lá atrás eu vou pôr o chapéu de Napoleão. Acerta, levanta que tá meio caidinho, para todo mundo aparecer. Você deve estar pensando, e para regar esse mini jardim, você vai usar uma seringa e você vai mirar no espacinho onde estiver só a terra. Não pode molhar as plantas, as folhas, porque elas não gostam de umidade nas folhas. Então você mira onde é substrato ou aqui no item decorativo, no caso, essas sementes, tá? E aí você vai ver que o seu mini jardim vai durar bastante e elas não vão apodrecer. Eu vou dar uma limpadinha aqui na mesa para você ver melhor como que ficou. E ainda não vai embora, porque eu vou explicar como você vai fazer a amarração e a decoração desses mini jardins suspensos. Bom, como eu havia falado, você pode usar juta, pode usar sisal ou então fio de nylon. Eu vou fazer uma com o nylon para você ver como fica. Não arrebenta, por isso que você precisa usar um fio que seja bem resistente, né? Então, olha só, você vai passar, você vai ver o tamanho, a altura que você quer, mais ou menos. Como eu vou pendurar aqui, eu já vou até medir aqui, tá bom? Onde eu vou pôr. Eu acho que essa altura tá ótima. Se você usar o fio de nylon, vai parecer que ela tá flutuando no ar, porque ele nem vai aparecer o fio. Então, o efeito fica bem bacana. Olha. Eu vou fazer com fio de nylon, que vai ficar invisível. E ninguém vai entender como que eles estão flutuando ali no ar. Só vão descobrir na hora que olhar bem de perto. Eu quero fazer um efeito de mais alto e mais, né, e mais baixo. Então aqui eu vou deixar menos para dar um movimento pro nosso mini jardim suspenso. Aí eu volto o nozinho aqui embaixo, tá? Para ficar mais bonitinho a argolinha do seu mini jardim. E o próximo eu vou fazer mais longo do que esse. Então, vamos ver como ficou esse aqui. Aqui assim. Eu acho que ele ficou igual. Pera lá. Um de novo. Porque assim, o legal é você fazer irregular para dar um movimento no seu mini jardim suspenso. Agora ficou bacana. Todo mundo já amarrado. Agora nós vamos pendurar para ver como que ficou o efeito, tá? Olha só, esses ganchinhos você pode fazer com arame, é super simples. Você
faz uma voltinha em cima e embaixo. Você pode pendurar num caibro lá da sua casa, ou então até no pedacinho de arame aqui, no caso do varal, né? Também você pode colocar. E olha como fica bacana. Fica um charme, não é mesmo? O que, que você achou? Se você curtiu, não esquece, deixa seu gostei aqui embaixo, tá bom? E também pode comentar. Fala pra mim o que você achou, se você tem alguma ideia, alguma sugestão, que eu trago aqui no canal também. Até mais!